A característica de muitos jovens é justamente a incerteza, né? Todo o quadro de ofertas de cursos, de faculdades, de empresas, indústria 4.0, né? Ele tem uma abundância tão enorme que o jovem às vezes fica meio perdido, né? Muitos deles vão escolher carreiras e profissões que ainda não estão tão consolidadas no mercado, né? Eu acho que o nosso papel aqui, pelo menos o meu papel, foi mostrar que existem muitos caminhos ainda não explorados dentro das companhias. Esse tipo de conhecimento que a gente presta ao jovem faz com que ele se destaque, perceba que é uma área de interesse para eles, ajuda a formar a opinião deles a respeito do que eles querem fazer no futuro. E nas palestras, nós vemos um público que já está tentando entender qual é o futuro dessa profissão. Então é muito importante essa troca com profissionais já experientes, que conseguem trocar muitas informações com os estudantes. E entre as instituições é muito importante, porque nós fazemos um networking muito importante para esse ecossistema entre colégios, faculdades, indústria e os alunos. E esse ecossistema funcionando é o que realmente vai fazer a diferença. A experiência deles é muito positiva, isso a gente sabe, principalmente nas palestras que eles participam. Ótima participação, organização do evento, interesse dos participantes em conhecer mais sobre o profissional de RH, então gostamos bastante. O resultado foi, inclusive, acima do esperado, né? Houve uma demonstração de interesse muito grande pela nossa atividade. Nas palestras, nos workshops, nós tivemos diversos momentos de troca de informações, de troca de experiências, e eu acredito que o jovem ele sai mais preparado para decidir qual rumo ele vai tomar daqui para frente. A FEASP ela não é só uma feira de carreiras, né? Ela é uma vivência para esse estudante. É como se estivesse contribuindo para o currículo desse estudante uma vivência como essa.